Deixa o pessoal chegar pra gente estar falando com todo mundo, né? Fica fácil aí pra gente poder estar trazendo a informação para todo mundo de uma vez só. Estamos aqui com a unidade móvel da Rádio Cidade Araxá, bem como também o site William Tardelli, aqui na Câmara Municipal de Araxá, na tarde aí desta quinta-feira, né? Deixa eu melhorar aqui. A gente comprou um trem bom aqui para poder fazer live. Bom, pessoal, estamos aqui na Câmara Municipal de Araxá, acompanhando duas reuniões extraordinárias na tarde desta quinta-feira, 6 de maio de 2021, aqui em nossa cidade. A primeira dela aconteceu agora há pouco e já finalizou, que foi a questão aí do prosseguimento ou não, né, da comissão processante que investiga o vereador Zidane aqui em nossa cidade. E agora, daqui a pouquinho, às 14 horas, irá começar o fórum comunitário proposto aí pelo vereador Wagner, juntamente com demais vereadores, sobre a questão envolvendo aí as aulas presenciais aqui em nossa cidade, tá? A volta das aulas presenciais aqui na cidade de Araxá. Um abraço aí para todo mundo que está ao vivo com a gente. É muita gente, pessoal, não dá para mim poder mandar um abraço para todo mundo, mas deixo aqui meu carinho, o meu respeito, a minha admiração e o meu esforço para levar até vocês aí a melhor informação referente aos principais fatos aqui de nossa cidade e não diferente aqui das questões políticas. Bom, trazendo aqui então a primeira reunião rapidinho para vocês, o dia está corrido hoje, a questão envolvendo aí o prosseguimento ou não da denúncia da comissão processante que investiga o vereador Zidane aqui em nossa cidade. Bom, após a reunião, né, após aí a manifestação de alguns vereadores, foi votado por 11 votos a 4, tá? 11 vereadores votaram favoráveis para a continuidade das investigações do vereador Zidane aqui em nossa cidade, por 11 votos a 4, a continuidade da questão envolvendo o vereador Zidane aqui na cidade de Araxá. Tá? Votaram a favor a Maristela Dutra, também a Fernanda, o Bosco Júnior, o João Veras, a Onilda, o Wellington da Beach, o Kaká, o Valtinho da Farmácia, o Wagner, o Evaldo Ferrocarril, bem como também o professor Danilo. Votaram contra o prosseguimento dessa comissão processante envolvendo a questão do vereador Zidane, o Luiz Carlos, o vereador Luiz Carlos, bem como também o Dirley da Escolinha, o pastor Moacir e também o último aqui que foi, eu falei para vocês, o Dirley, que foi o Alexandre dos Irmãos Paula. Então, Luiz Carlos, Dirley da Escolinha, pastor Moacir e Alexandre dos Irmãos Paula voltaram para o arquivamento das denúncias, da denúncia oferecida contra o vereador Zidane. Bom, então vai continuar aí a comissão processante. E o interessante dessa reunião processante agora, que acabou agora há pouco, foi que os três membros da comissão processante, o Luiz Carlos, bem como também o pastor Moacir e o Dirley da Escolinha, eles saíram da comissão processante, não vão participar da comissão processante, dizendo que não estão aptos a estar, né, votando novamente, tendo em vista que no relatório deles na comissão processante foi pelo arquivamento da denúncia, dizendo que não é competência da Câmara Municipal estar recebendo essa denúncia contra o vereador Zidane, sim da Justiça Eleitoral. Então vamos ver agora os próximos passos, né, dessa questão envolvendo aí as investigações do vereador Zidane aqui na cidade de Araxá. Um outro ponto interessante também que a gente observou foi o voto do pastor Moacir nessa questão aí da comissão processante. Em 2016, o pastor Moacir, né, era suplente na época, ele votou a favor da comissão processante que investigava os vereadores afastados naquela ocasião. Ele foi a favor dessa comissão processante, tá bom? E hoje ele é contra, ele é contra a comissão processante. Uma meia incoerência, né? Em 2016 ele votou a favor da comissão processante, né, que investigava outros vereadores, e agora na comissão processante que investiga o vereador Zidane, ele como vereador vota pelo arquivamento, né? Não deu para entender muita questão do vereador, a gente depois vai tentar falar com ele para ele poder nos explicar melhor sobre isso. Eu estou aqui, tá, acompanhando os trabalhos da Câmara Legislativa. Daqui a pouquinho tem um fórum comunitário envolvendo aí as aulas presenciais na cidade de Araxá, tá? E eu vou trazer para vocês todos esses detalhes envolvendo aí o fórum comunitário proposto pelo vereador Wagner, tá bom? Pelo vereador Wagner, envolvendo aí as aulas presenciais nas escolas de Araxá. Importante também, viu, pessoal? Vocês podem acompanhar esse fórum comunitário pelo canal do YouTube da Câmara Municipal, tá? Câmara de Vereadores de Araxá no YouTube, tá? Câmara de Vereadores de Araxá
pelo YouTube. Daqui a pouquinho, fórum comunitário sobre as valas presenciais aqui de nossa cidade. Só finalizando essa questão da comissão processante, agora os vereadores aqui, né, da Câmara Municipal terão a oportunidade de ouvir a Polícia Civil, as pessoas envolvidas nos fatos, bem como também aí todas as partes arroladas aí nessa questão envolvendo o vereador Zidane na cidade de Araxá. Amanhã, mais informações dentro do Cidade Urgente, com a nossa unidade móvel da Rádio Cidade, bem como Adalto Rafael, Evelino Drummond, Decinho e Diogo Meira, na sua 94,5. Comprometida com a informação, acima de tudo, com qualidade para você. Um abraço, obrigado pelo carinho, até mais.